Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Malus Lâmina Escura aqui no canal do Zang. Então, na última parte, nós fomos atacados pelos servos do caos, né? Agora só falta um exército pra gente terminar de matar eles. Então, vamos arrumar aqui o plano pra gente conseguir fazer isso. Vou melhorar aqui essa guarnição já. Pegar essa bagaça aqui. Expansão do pavor aqui. Recruta pra você mais dois corsários da Arca Negra. Agora, o plano da emboscada. Então, vou colocar o Pardec meio aqui, ele vai tomar atrição, não tem como escapar disso, por causa da corrupção tá altíssima. Vem pra cá. E a Ramalee fica aqui atrás para ser o alvo da emboscada. Deve dar certo. Ingmir, você estava aí cuidando de Monte Rebelião, né? A gente pode deixar você aqui colado também, como eu disse, vai aparecer como reforço, igual aconteceu em outras guarnições. Ainda tá meio a meio, então dá uma segurada aí. Ford Kane, não fazer nada. Tá, Malos, agora daria pra gente ir lá pegar o Quick, né? A cidade dele. A província aqui de Caraguilhude. Eu já vou passar direto mesmo, não vou nem pensar duas vezes. Não quero pegar essa Quatara aqui, no máximo vou dar uma pilhadinha nela. Pode ser que ele venha aí com dois exércitos me pegar e vem emboscado, caramba. Mas a gente aguenta. Salão das Bruxas, guarnição. Antes que eu esqueça. Onde mais? Esse flagelo de Aquitânia tá me dando um medo surreal, véio, sério. Vai explodir essa bomba no meu colo alguma hora. Porque eu sei que, véio, eu sei quanto esse jogo me odeia. A Graef. Tá, vamos melhorar isso aqui pra reduzir a manutenção depois das arpias afins. Aqui pode melhorar isso aqui com o dinheiro que sobrou. E é isso. Passo o turno. Pelo menos um dinheirinho de pilhagem eu vou ganhar de você, Quick. Como é que você não tá no dragão ainda, Malekith? Tá destruindo os sentinelas do Bosque Morto. Amém. Agora só falta essa facção de Grond e o Malekith vai começar a me ajudar, né? Eu imagino. Tá fugindo com o exército, ou seja, eles estão mais fracos do que eu, senão eles teriam vindo pra cima. Cetra, descer essas tropas? Não, obrigado. Fica de boa no seu deserto aí, que eu tô de boa nas minhas montanhas aqui. Porque eu já tô vendo que aqui é clima inadequado, não tem interesse nenhum em expandir pra cá. Então no máximo eu vou ficar me defendendo de você, se você me atacar. Ah, flagelo, você tá... eu não sei pra onde você tá indo, meu querido. Nosso exército foi visto pelo inimigo antes que a gente pudesse buscá-los, mas mesmo assim eu vou atacar eles, estamos na vantagem. Só não vamos ter um reforço da Ramalee, mas não precisa, o exército dele tá fraco. Esse exército deles não tem nenhum canhão dos infernos, que é uma maravilha, e eles estão tentando se esconder aqui na floresta. Que obviamente tem que ter um mato aqui no meio do nada pra atrapalhar a gente. Então, espada do Soturno, Siquinha aqui. Vocês aqui, regimentos animados aqui. Vocês aqui na frente, depois a gente vai pegar eles. Até que eles estão bem pra cá. Achei que estariam completamente dentro da floresta. Era isso que eu queria fazer. Tá, cristais negros. Aqui. Cavaleiro de Gélidos fica aqui também para flanquear eles. Arpias, tem que esperar aparecer uma chance para vocês, que não tem muita unidade boa para vocês pegarem aí. Tá, vocês podem tirar aqui nessa galera. Vem pra frente aqui. Pardeg vem pra cá, assassino também. Minhas cavalarias vêm atrás deles. Arqueiros aqui também, vão pra cima.
grupo aqui de salteadores montados, né? Esse aqui é o pior que você tem que pegar. Mirando esses campeões aspirantes aqui. A gente vai pegar as guias do caos aqui enquanto eu estiver moscando. O que, que temos aqui? Pera aí que eu não tô vendo nada, carruagem, né? Tá, aí vocês pegam essa galera aqui, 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 vocês atiram aqui, atiram aqui, atiram ali, atiram aqui. Você vem pra cá mesmo. Difícil enxergar, velho, essa floresta aqui. Não tenho olhos de uma inteligência artificial para me ajudar. Se joga aqui nesse campeão aspirante, são pra cima deles. Volta. Toma uma investida, toma outra. Agora ajudar as arpias para pegar esses salteadores aqui. Fica aqui vocês, cristais negros, atirar na lateral dessa galera. Pega essa galera aqui. Ajuda aqui, parde aqui. Beleza, consegui matar todo mundo. Vem pra cá, aí vocês flanqueiam aqui. Dá uma olhadinha aqui nos guerreiros do caos brigando, né? Quase não tivemos a oportunidade. Eles podem ser ruim, mas. Quer dizer, pode ser bom, mas eu sou ruim, né? Famosa frase. Flanquei ali aqueles guerreiros do caos. Pega aqueles campeões aspirantes ali. Pega o general dele aqui. Ainda tem bastante dano perfurante pra vocês. Nossa, o Pardec já mandou o cara aqui pra outra dimensão, já, esse chute. Beleza. Com isso limpamos o último exército aqui dos Servos do Caos, né? A menos que apareça aquele evento que eu falei que vai fazer todos os exércitos do Caos voltarem. Que seria levemente chato pra mim. Como vocês já viram aí, foi um inferno bater em uma onda do caos, né? Só machucar um pouco o general dele e aí tá tudo certo. Porque eu sei que eu não matei todo mundo desse exército aqui. Provavelmente fugiu alguma carruagem, então se eu matar o senhor dele por completo, vai aparecer um outro senhor com vida cheia. Matou todo mundo aí. Tá, tá ótimo, tá ótimo. Parou. Parou a brincadeira, deixa o cara assim. Só aqui que tem 15, vamos lá, rapidinho. 10, 9, foi. Ok, vamos escravizar. Sobrou 3 unidades do exército dele. Dá pra matar. Feriram minha bruxa da morte. Também que foi só ferimento.
Armadura do destino. A armadura do destino é usada por um grande herói a cada geração, que tem seu destino atrelado ao dela. É, vai ter um monte de rebelião. Eu não li o negócio do guarda-costas, cadê? Sempre aqueles que precisam ser protegidos das manipulações de seus inimigos, ou até mesmo de seus amigos. É verdade. Tá, Malanar sub de level, coloca estimular crescimento aqui. Paradeck pra você coloca força do ódio. O ódio é como qualquer outra fonte de energia. Use, abuse e canalize como bem entender. Exatamente, é assim que eu faço. Assassino coloca proteção de Kane. Na verdade, coloca Katar. Spoilers pós-combate é sempre bem-vindo. Agora é só finalizar essa galera aqui pra gente se livrar dessa corrupção aí. Deixa eu trazer a Ramali pra ela ganhar XP também. Afinal, vocês todos aqui, Ramali, Lobren e Pardeg, salvaram a Hagraeth. Destruídos. Ramali, vamos voltar lá para a província, onde você vai continuar montando seu exército de elfas bruxas. A rebelião que vai acontecer não é aqui, né? Ilha do Dragão e Hagraeth. É, Hagraeth vai ter rebelião sem parar por causa da quantidade de escravos que a gente tem aqui. Inclusive, qual outra província que está me dando mais dinheiro aqui? Ilhas do Dragão tá me dando 1.400. É, eu coloquei pra ela manter mais escravos, né? Pico das Costelas, qual que é essa província? Ordem Pública 100? Cadê Pico da Costela? Um monte de Gumbade. Ah, então aqui tem que ter mais escravo, calma lá. Mais escravos aqui. Isso aí. Com 100 de ordem pública aí, aguenta escravo pra caramba. Tá aqui na Ilha do Dragão, seria interessante eu dar uma reforçada aqui na cidade, né? Porque vai ficar tendo rebelião o tempo inteiro, isso não é legal. O monstro tem uma guarnição suficiente pra. Pode vir qualquer rebelião que você tá preparado. Assassino que também subiu de level para encatar de novo. Lobrim, podemos voltar à tarefa de pegar tesouros. Se não aparecer outro exército aqui, né? Já tem um aqui em cima, vamos lá pegar ele. Achei que esse seria necessário aqui embaixo, mas aparentemente está de boa. A gente pode colocar isso aqui para pegar Carabis. Sob o regime sádico do Mestre das Feras, as criaturas intimidantes de Nagaroth quase se amansam. Tá, vai reduzir a manutenção dos bichos aí. A posição de baixo é interessante também, afinal o seu exército vai estar quase machucado. Ingmir, dá uma segurada aí que daqui a pouco será a sua hora. Ainda falta 7 turnos pra pesquisar. Na verdade, eu acabei de pesquisar, né, o negócio da Imaculada. E não tem mais nada que dê Imaculada aqui por um bom tempo. Tem Ordem Pública, que seria muito bom também. Mas só com esse momento de campanha também seria muito bem-vindo. Aqui, Imaculada toda a facção também. Isso aqui seria maravilhoso. Só que até pegar lá, já deve ter acabado até a invasão do Arkion. Ah, o Malus, que eu não mexi ainda, né? Então vamos dar uma checada aqui que tem aqui. Se não tiver nada, a gente vai embora. Tá, ó, esse carinha aqui, que vai dar bônus contra a infantaria. Vamos colocar por os terríveis cavaleiros gélidos. Na verdade, esse já tem bônus contra a infantaria, né? Mas por enquanto eu vou deixar com eles, vai. Eu vou pilhar esse aqui só. Me dá aí 2.000 de graça. Por isso que ele vazou. Açougueiro, dilacerando dedos para pegar anéis e decapitando para arrancar armaduras. É o próprio açougueiro. Renda decorrente da pilhagem, mais 6%. Poção da temeridade. Aqueles que beberem desse extrato podem ser tolos, mas são todos corajosos, isso sim. Então, coloca aqui de novo. Corrilde coloca. Aqui. Com esse dinheiro que eu tô, não dá pra fazer nada, né? Algumas coisinhas melhorando aqui e ali. Um
último combate, no próximo turno dá pra melhorar. Então, vamos dar uma segurada aí. Pera, decreto aonde? Ah, na província que eu peguei lá em cima, né? Eu acho que isso é interessante. É, o problema desse aqui da Imaculada é que perde 100% dos escravos. Eu prefiro ficar com a corrupção. Mas se renda dos espólios pós-batalha para toda a facção é muito bom. Se você colocar várias províncias com isso aqui, fica bem roubado. Mas tudo bem, vamos colocar aqui o crescimento e a renda gerada por escravos aumentada. Que é isso que faz nosso dinheiro decolar. Vou só abrir a janela aqui que eu tinha fechado, que meu vizinho ligou a música no momento que eu liguei a gravação, né? É o padrão dele. Afinal, ele deve ser o fã número 1 desse canal. Sabe todos os meus horários de gravação. Nenhum de vocês pode dizer que sabe isso. Ele não sabe não, tá gente? Só fazendo um disclaimer aqui. É porque ele realmente liga a música toda hora que eu tô gravando. E é incrível. É um sexto sentido muito bom que ele tem. Ah, eu falei que tava vindo, mano. Eu prefiro muito mais romper a aliança com a Cidadela Soturna do que ajudar o. Do que enfrentar o Flash de Aquitânia agora. Eu tô com muitas cidades protegidas, velho. Eu já quero pegar mesmo essa facção aqui, então. Desculpa, meu querido, mas não vai rolar. Sei que eu vou ficar desconfiado aí, o caramba, 4, mas não dá, velho. Olha esse exército, cara. Opa, quase que eu cliquei sem querer. Audiência, Pardex Dunkane. Um dos seus senhores atende a uma convocação anual à corte. Será que é medo que emana nos olhos desse súdito leal ou uma ansiedade incontida pela recompensa? Declarar sua graciação e reduz a manutenção do exército dele, ganha ordem pública e ganha lealdade. Nomear um mentor, perto tesouro, caçar uns rebeldes antes de ganhar ordem pública. Caçar uns rebeldes é interessante. Tá, Hagraeth tá tendo outra rebelião lá. Esse lugar só sabe ter rebelião, nunca vi uma galera tão descontente na vida. Antes de eu gastar o dinheiro, tem que melhorar lá no Monte Gumbad. Pode colocar aqui pra. Isso aqui, pras feras. O exército tá meio machucado ainda e, se eu não me engano, na Naufrágio tem unidades que a gente tem que enfrentar. Então espera mais um pouquinho aí pra você recuperar o exército. Deixa eu ir lá onde a Caladriel tá, só pra melhorar o Monte Gumbad antes que eu gaste o dinheiro. E aí eu posso ficar mais despreocupado com essa província. Esse ataque tá demorando muito já, né? Tá 2 turnos ainda. Tá, aqui primeiro vamos atacar a Caladriel Hood. Província principal aqui do Quick. Mas tá bem fraca também, então vamos passar por cima deles. A pilhagem nem tá tão alta. Na verdade ele começa no maciço de granito, se eu não tô enganado. Bandeira do espantalho a gente já leu algumas vezes. Na verdade uma vez, né? Obsidiana. Não dá nada demais, obsidiana. Só tira isso daqui, deixa esse. Coloca aqui. Tá, agora que eu já gastei aqui onde eu precisava gastar, só botar o pão do Malanar aqui. Pode botar corpo a corpo. Tá. Quando de Rotec, você tá com menos 3. Eu preciso ver aqui onde eu não tenho muralha ainda. É que tem outros acordos aqui que a gente poderia tirar deles, né? Eles vão me odiar muito e provavelmente declarar guerra rapidinho. Tudo bem que eu engulo a facção deles em 2 segundos. Círculo de destruição. Você tá com uma guarnição fraca. Porque eu construí esse negócio aqui, né? E essa cidade fica. Tá, do porto aqui. Tá, Bigorna do Val, principalmente, que eu não quero perder. Já pode melhorar isso aqui também. Pardec começa a vir pra cá. Que provavelmente a gente vai ser os próximos alvos dessa flagela de Aquitânia aí. Ponto do Mercador de Escravos, tem que melhorar também. Tem que pegar muito essa construção aqui também.
Vai me ajudar muito o dinheiro dela, só que é só level 4. Temos muita coisa pra fazer. Tá, Wingmere, não vou mexer você mesmo, já se foi todo o nosso dinheiro. Vamos segurar aí. Tá lá a rebelião, né? Stock Courier, um senhor Saurio. Vamos lá aqui, fazer uma coisa de útil nessa vida agora, me ajudar, por exemplo. Vai ficar brincando de trocar senhor de posição só? Construções dando 14 de bônus pra ele. Caramba, que construção é essa, velho? O cara tá com 83% só com menos 6 ali de ordem pública, velho. Me dá essa construção aí, velho. Ah, não adiantou nada fugir. Aí eu me ferrei. Que maldito, né? Sabia, velho, que alguma hora ia vir. Olha esse exército, cara. É ridículo, mano. Bom, eu sei que essa facção não ocupa povoados porque eu uso um mod pra isso. Então, pelo menos isso a gente tá livre. Salões de Kane, finalmente. Vamos lá defender. Provavelmente eu vou cortar, como eu disse pra vocês, que eu começar a fazer, né? Então, até logo. Ok, então voltamos aqui. Vou escravizar a rebelião, né? Não devo matar o exército inteiro, mas eles vão voltar aqui e a gente termina de matar eles, não tem problema. Então vai ter outra rebelião, Clareira da Perdição, outra rebelião, Água Empesteada. Vai ter rebelião sem parar, gente. Por isso que eu falo que tem que começar a cortar. Porque quanto mais escravos você tem, mais instável fica a sua ordem pública. Ah, daria pra eu pilhar isso pra ganhar um dinheirinho, né? Atrapalhar um pouquinho mais. É, o obsidiano não vou colocar não. Coloca o negócio das sombras. Acho que é interessante, vai. Só pra dar mais uma atrapalhada no Quick. Provavelmente tem Skaven aqui. Eles nem iam resistir a atacar os orcs e ficar de boa. 6 mil de pilhagem, delícia. Escravo elfo nobre já li algumas vezes. Vamos vir pra cá pra ir pro exército. Pode melhorar esse aqui. Malanar subiu de level, põe ataque corpo a corpo. Corriu de miasma. Tá, vamos focar nas províncias aqui que eu tenho mais dinheiro, né? Dá pra deixar a Graef level 5 com o dinheiro que eu tô. O que com certeza não ia precisar me preocupar mais com rebelião. Muito provavelmente. Eu ganhei mais guardas negras de Nagarond fazendo isso. Ilha do Dragão também tô ganhando um dinheiro bem bacana. Aqui tem que colocar muralha ainda, então dá pra focar em outra coisa. Então, a Demônio falou agora, me deu o controle. Clarcaron de ser interessante melhorar você, hein? Ia ganhar guarda negra de Nagarond de guarnição. Eu tô com mais medo dessa região aqui, né? Nem preciso falar por quê. Melhor aqui as sombras, melhores aqui também. Não vai dar pra melhorar a bigorna do Val nem nada enquanto esse cidadão estiver vivo aqui. Falei, alguma hora a bomba ia explodir no meu colo. Não tinha como escapar disso. E até foi bem rápido, pra falar a verdade. Calada Gael subir de level. Vamos colocar aqui o um nome marcial do poder. Esse indivíduo assumiu um codinome de guerreiro para aterrorizar o inimigo, um apelido que faz jus aos seus feitos em batalha. Nome do poder: Sacerdote de Val. Uma nova forja localizada nas suas terras foi saqueada por uma gangue de malfeitores das redondezas. Após a captura e execução sumária dos infratores, o sacerdote proprietário da forja lhe oferece uma arma abençoada como forma de agradecimento. Qual bênção sombria é mais adequada para você? Encantamento corrosivo. Aço abençoado. Ataque de magia. Munição, não, munição não. Vamos pegar isso aqui, ó. Ceifador de cabeças. Pronto, Caladriel, ceifador de cabeças.
Como eu acho que não vai aparecer aqui embaixo, a gente coloca ceifadora de cabeças, que só fica salvo no perfil das habilidades. Então pera aí, Caladriel, ceifadora. E não cabe. Vou colocar só ceifadora. Tá, Pardec. Vem pra coluna de Rotec aqui. Quanto mais gente com infantaria, melhor. Pra gente proteger esse lugar aqui. Lobrin, vamos ver qual é do tesouro aqui. Vai ter que colocar essa medusa no exército da Ramali, já que é uma personagem feminina. A ilha ascendente. Conforme você avança mais adentro, a névoa do oceano se desfaz e revela uma ilha que supõe-se nem mesmo um grande cartógrafo conhecia. Rochas pontiagudas cortam o mar como espinhos em uma armadilha, daquelas que não deixam a presa escapar. De fato, um navio naufragado se encontra empalado na costa da ilhota. A tropa dessa embarcação parece ter buscado refúgio no interior da ilha, levando consigo os eventuais itens de valor. Vamos explorar a ilha aí, ver qual é. É um exército bem pequeno, então eu vou só resolver aqui. Mesmo assim, consegui matar um monte dos meus. A Ilha Ascendente. Você mal pôs os pés na ilha e já viu uma emboscada à sua espera. Um almirante vampiro chegou lá pouco antes de você e estava promovendo um recrutamento ao reanimar vítimas de naufrágio. Os cujos cadáveres apodreciam os rochedos. Após derrotar os flibusteiros mortos-vivos, você pilhou o galeão ancorado dos vampiros. Em seguida, coletou todas as riquezas contidas na ilha. Tá, esse aqui é muito bom. Vai reduzir o custo de construção de tudo e a renda gerada por todas as construções. O que significa que eu posso cancelar tudo que eu construí e vou ganhar uma redução no que eu gastei. Escudo de Pitolos. Descoberto pela primeira vez por saqueadores de tumbas no extremo sul, o escudo de Pitolos confere ao portador grande proteção contra projéteis. Vou colocar aqui o nome referenciado do poder pro Lobre, vamos ver o que, que vem. Usurpador. Um pretenso usurpador luta em vão contra o seu exército. Apesar das inúmeras baixas, ele permanece resoluto e lança um desafio. Lute contra ele cara a cara como um verdadeiro guerreiro. Estaria ele abusando da própria sorte? Atirar em todos é bem a cara dele. Aumenta o dano de projéteis do exército, a munição e o alcance, e matá-los lentamente. Não, atira em todos, né? Tormenta de Farpas. Então, o sobrenome vai ser Lobrin Tormenta de Farpas. Pronto, esse coube. Tá, então tudo que eu mandei construir aqui, por exemplo... O que eu mandei construir que eu não... Obviamente não lembro, né? Eu lembro que foi das províncias mais altas, assim. Tá aqui, então eu posso colocar esse aqui que vai estar mais barato agora. Torre da Luz Negra, guarnição com certeza. Uma estrada. Suadeiro da Morte, guarnição com certeza. Só uma risadinha do malandro do demônio aí. Dá pra atacar eles recebendo. Aí, beleza, dá pra receber reforço, já posso destruir eles. É bom que eu ganhe espólios. Não é muito, mas eu ganho. Tá, 1500, até que compensa, hein? É uma construção de guarnição. Aí coloca redução do tempo de recarga. Embora a precisão em disparo seja um talento adquirido, esse indivíduo nasceu com uma grande vantagem natural para o ofício. Aí, calma lá, seguindo aqui a ordem que eu estava seguindo, né? Tá, aqui eu construí com a redução já. Clareira, não, essa daqui. Eu tinha construído esses dois negócios que é bem caro se não tivesse a redução. Pronto, aí sobra 2.900. Aí dá pra gente melhorar esse daqui, porque vai ter rebelião de novo, né? O exército do gringo até que tá bem fraco, só tem uns orcs selvagens grandões aqui. Mas nada demais. Aqui eu ainda tenho que esperar construir a guarnição para poder me locomover aqui. Malekith descendo, quem diria? Finalmente, Malekith, você vai fazer alguma coisa?
Imagino como a máquina deve ficar bugada quando ela faz confederação, tipo, sei lá, Malekith faz confederação com Malus e ele ganha as três ilhas aqui da Ilha do Dragão. Como ele deve ficar bugado pra administrar esses dois negócios, velho? Diz que a máquina é doida? Tropa de prata, pois não. Some daqui. Vai lá brigar com o meu ex-aliado, vai. Ele tem guarnição, eu tenho certeza que ele vai se divertir. Tá, rebelião às Clérigas da Perdição. Que é o Salão das Bruxas. Se eu ir ali em marcha, com certeza eu vou encontrar minha morte, né? Bom, Ramali. A gente poderia melhorar isso aqui e pegar umas Irmãs da Aniquilação depois. Ah, sombras também. Não, gasta o que sobrou aqui pra melhorar a Hagraeth level 5. Já aproveitar essa promoção aí de construção, né? Pra onde você tá indo, Malekith? Eita, tá gravando toda a minha voz hoje, tá uma maravilha. Você só tá em guerra com o flagelo de Aquitânia, que tá aqui perto, então eu acho que você não vai fazer nada demais. Mas vamos ver, né? Aqui é pegar caras a caraca, né? Ah, esquece, não tem como. Eu vou ficar forte, Lord of the Black Court. O que tem essa rebelião aqui? Eu já vi que tem algumas cavalarias, que é bom, porque quanto menos infantaria, melhor pra gente defender. Aqui não vou reparar mesmo. Tá, Galadriel, dá uma segurada aí, né? Falta só dois turnos. É só o Malus mesmo que dá pra mexer agora. Você não alcança aqui ainda, né, Malus? Então vamos até a metade. Faz um canalizar aqui. Eu tenho guarnição em Caracasgal agora. Não vamos preocupar igual da outra vez com uma rebelião de mortos-vivos, não. A gente vai segurar. Inclusive estou aqui com sacrifício para Kane, né? Que seria até bem interessante, mas vou esperar quando eu for lutar para não perder um turno do rito de graça, né? Começou a chover para um caramba aqui do nada. Meu vizinho ligou a música também, né? Pra ficar mais barulho ainda. Meu vizinho versus os caminhoneiros aqui, eu não sei quem odeia mais esse canal. Quick com 18 unidades apareceu aqui agora. Aonde você estava? Aliança militar entre tribos de Norska. Ok, vamos fingir que isso acontece. Se vocês derrotarem o flagelo de Aquitânia, eu vou bater palma pra essa galera, de verdade. Só preciso dessa cidade do templo e da outra cidade ali da província do Quick. E aí eu fecho as 10 províncias. Só isso. Vem a rebelião, me enfrente agora. O Mestre das Feras, Caladriel Ceifadora. O Mestre das Feras foi pego desenterrando os restos mortais de Bracos, a lendária montaria que pertencia ao Senhor das Feras, Rakarte, um parente distante do seu senhor. Como o Mestre das Feras é uma figura influente, o senhor pede que você julgue esse caso. Arrancar a cabeça e só um cavalo morto. Botas de Bracos. Não é tão boa, não. Vou arrancar a cabeça. Afinal, você é a ceifadora.
Engenheiro. Ah, rapaz, o engenheiro reconhece o ponto fraco de qualquer construção. Esteve presente nas regiões e acompanha o andamento das construções. Homens feras. Tá, não é na minha província, pelo menos. Mas isso não significa que eles não vão vir nela. Melhor esse aqui. É, eu até poderia ir pra cima do Quick ali, mas não vai adiantar muita coisa. Eu acho que ele vai demorar um turno pra fazer o cerco, então. Vamos vir aqui pegar essa bagaça aqui. E eu tô vendo que ele tem bastante gente nessa cidade aqui, hein? Então pera aí que a gente já luta. É até bom que eu luto isso aqui antes de ele chegar com outro exército aqui. Tá, ele atacou, ganhou, mas ele já machucou muito o exército dele. Isso é ótimo. Vamos aumentar a guarnição aqui. Vou até fazer uma emboscada aqui atrás, ver se consigo pegar ela. Na verdade, não dá pra fazer emboscada agora. Eu tenho que recrutar alguma unidade pra tapar o buraco que tá fazendo aqui. É, eu tinha perdido um cavaleiro negro, aparentemente, né? Põe umas pavorosas. E a Ramali aqui. Você não alcança atacar eles em um turno. Mas com a ajuda da guarnição, acho que a gente consegue resolver automático e passar por cima deles. Perfeito, guarnição inteira morta. Oh, guarnição não, ainda bem, né? Rebelião inteira morta. Voltemos. Ninguém vai pedir minha Hagra F de fazer dinheiro. Tá, o que temos aqui para melhorar? Elfas bruxas, exatamente. Isso aqui que eu queria. A minha elfa bruxa ainda tá ferida, aquela. Essa daqui. Mas voltou agora. Então vem cá pra você voltar pro exército, minha querida. Repor tropas. Dá pra recrutar mais uma? É, só dá pra pegar uma. Cara, dá pra eu pegar 12 mestres. 12. Será que é muito? Caraca, velho, pra que tudo isso, mano? 12 mestres. Tá, vamos voltar para as províncias aqui que me dá mais dinheiro. É, essa daqui seria interessante, porque tira a penalidade de ordem pública por escravos. E esse aqui para reduzir a manutenção. Mesmo não tendo muitas dessas unidades agora, no futuro eu vou ter, né? Então é bom já estar com a manutenção reduzida. A Ilha do Dragão. Vamos ver como é que tá a resolução aqui. Tá um meio a meio, mais ou menos. Maravilha. Sempre bom se livrar das rebeliões rapidinho. Tá, Ilha do Dragão vai continuar melhorando aí. Clark Aronde, eu poderia gastar esse dinheiro em você. Ou na coluna de Rotec. Qual de vocês tem Marco? Acho que Clark Aronde só, né? Inclusive é level 4 aqui, né? É, reduz a manutenção em 25% dos monstros. Realmente é bem útil. Por trás das muralhas escuras, os Druk conspiram e aguardam com fúria o momento da vingança. Isso aí, esses são eles. A Salão das Bruxas está até bem protegida aqui, não estou tão preocupado. Na verdade, estou preocupado com muitas coisas. É que é muito terreno para cuidar. Calado, Gael, vamos colocar pra você duro de acertar. Eu quero que você seja sinistro no corpo a corpo. Nem vou colocar montaria pra você. Próximo turno você já vai conseguir construir uma guarnição aí. E até descer essa ordem pública, você não precisa estar por aí. Aqui temos uma cidade aqui, ó. Pilares de Grunni, que tá com cara que Hirne. A gente vai descer aqui. O jogo não queria que eu atacasse caras a caraca, então vamos lá. Não com esse exército que eu tô agora. Ah, antes de eu passar o turno, é claro, né? Malus. Para essa batalha, com certeza, a gente vai precisar de um Conduíte das Trevas. Então, sacrifício para Kane. Vamos lá. E ainda tem o Tzarkan para ajudar a gente. Primeiro passo é matar esse engenheiro demonologista chatonildo deles. Ok, começamos com 20 aumentos de magia. Uma cidade customizada, já gostei. Não estava esperando. E temos aqui, o que é isso? Lava. Vou fritar alguns skavens, se possível. E pode ser que minha energia acabe a qualquer momento aqui, porque acabou de dar uma piscada na energia. Mas tudo bem, vamos tentar terminar a batalha. É, vou deixar todos vocês aqui, de cavalaria.
Malus vai passar aqui no meio, a Medusa também. Cristais negros. Se eu conseguir dar a volta com a minha cavalaria, talvez a gente fuja do engenheiro demonologista. Ok, começa, pausa. Cadê o engenheiro demonologista? Só pra eu me localizar. Tá, não sei. Mas tem aqui um grupo de ratatagradoras? Não, nossas chamas. Praga tempestuosa, você consegue brigar com ela, Malanar. Mas se todos vocês forem pra cima aqui, vocês conseguem bater nessa galera. Nem vou mandar tanta gente aqui brigar nesse lugarzinho apertado pra não dar ruim, mas Malus pode ir na frente. A Medusa também. Vamos lá, ver se a gente consegue segurar essa galera. Aí o pessoal vai arregaçar minhas unidades, né? Mas nós temos aquela ali com 20 bônus de infantaria. Imagina que vai fazer um estrago no inimigo. Aí vocês que estão parados sem fazer nada, pode vir aqui. Vamos chamar o Tzark aqui para dar aquela força, para brincar um pouquinho. Corre, que o demônio tá puto. Por que vocês não estão brigando? Quick tá aqui, não é o Quick, começa assim, né? Inclusive aqui, ele aqui. A parte boa é que ele escolheu o lado que tá cheio de... de cavalaria, então não vai dar tanto dano assim. Usar um conduíte que explode todo mundo enquanto a gente enfurra isso pra Cova das Sombras. Eu falei que a gente ia dar conta de segurar tudo isso aqui, mesmo sendo várias unidades anti-grande. Ixi, não sobrou nada pro Tzarkan brigar, velho. Toda a briga aconteceu do outro lado. Vamos pegar esse mestre assassino aqui, gente. Volta aí. Volta aí pra gente organizar as investidas. Vocês também podem vir aqui, alguns pra cá. O que tem pra pegar aqui? Globardeiros. É eles mesmo, vamos lá. Ou na verdade um aqui, ó. Pegar essa galera que tá fugindo lá, foi invocada. Vocês podem descer e flechar essa galera aí, né? Nem preciso pedir. Zerka foi encurralado aí. Que problemão, hein? Essas brocas ferradas aqui, vem. Tá. Como é que você tá apanhando tanto mesmo? Ficou preso aí, né? Vocês ficam aqui atrás, vocês vêm pra cima deles aqui. Meus dois Sauros aqui, eu quero que vocês fiquem quietinhos aqui. Vai perseguir só aquela galera ali. Malanar sozinho consegue matar esse assassino aqui. Vamos lá. Assim conseguimos mexer, né?
Prato cheio pra quê aqui? Sanduíche. E ao mesmo tempo vou mandar outra explosão aqui dele, ó. Vou provavelmente travar um FPS. Eita ferro, mano. Ah, foi bonito. Foi lindo, olha isso aqui, velho. As duas explosões combinadas. Nossa, velho. É isso aí. Vai mexer comigo, Quick? Tem certeza? Só ver mais uns atropelinhos aqui antes da gente encerrar a batalha. Estou correndo pra fora da cidade mesmo. Eu nem consegui olhar a cidade direito também. É um buraco, né? Skaven não tem muita criatividade de arquitetura. Por isso que ele pega a cidade dos outros. Igual os orcs. Ah, é muito bom. Ok. Vou ocupar também, embora seja tentador essa pilhagem. Eu preciso da província. Supervisor, alguém precisa garantir que os prisioneiros escravizados não sejam sequer capazes de fugir e vez ou outro alimentá-los para que continuem produtivos. Tá, tira esse daqui, tira isso. Esse pode deixar por enquanto. Só preciso da muralha. Coloca força do ódio também, Malus, afinal você é o cara do ódio. Nossa renda está ficando bem interessante, já estamos na margem dos 10 mil. Salão de Kane, level 4. Vou aproveitar a promoção aí, né, velho? Constrói uma, leva duas. Pechincha dessa, Black Friday da construção, não dá pra não querer. Tá, o Quick provavelmente vai querer atacar essa cidade de Karagorud, porque ele tem os moedores, eu acho, e algum relâmpago dimensional, provavelmente. Mas não tem problema, se ele pegar a cidade ali, a gente pega de volta, é até bom que ele fica preso. E aí, acho que é isso, né? O Lobrinho mexe você, meu querido. Não, né? Peço perdão. Mas vem vindo pra cá. Você agora pode pegar Carabes agora, se eu estou correto. E é isso aí. Curioso pra ver o que o Malekith tá planejando. Já quero mandar um conduíte das trevas desse flagelo de Aquitane maldito aqui. Flagelo de Aquitane não é o nome que o Duque Vermelho tem, se eu não estou enganado. Alguém me corrija aí nos comentários se eu estiver errado. Inclusive, gente, comentem nos vídeos que vocês estão assistindo, porque é muito legal ver o que vocês estão achando da campanha, tá? Não assista o vídeo e deixe passar batido. É realmente legal ver o que vocês estão achando dos episódios. Tá, o Quick fez o cerco. Achei que ele ia pegar em um turno só, mas não deu tempo, aparentemente. Os anões fizeram confederação com o Karakirne, lá se vai meu plano de pegar duas das três cidades da província deles. Mas só quero tirar a Caladriel dali pra pegar a outra província ali, que eu só peguei duas cidades, aí eu consigo fechar 10. Finalmente. Demorou, viu? Mas eu acho que a gente foi muito bem nessa campanha aqui, até então, né? Pelo menos eu estou achando. É o que eu falei, no começo dele é bem difícil, mas depois que você começa a destronchar todo mundo aí, atropelar todo mundo, aí não tem quem te segure, velho. Tá, ele pirou de novo, tá acampando, provavelmente vai recrutar mais. Cerco em Karakasgal. Vamos ver se vocês têm força pra fazer cerco. Não tem. Que é ótimo pra mim. Arquiteto, planejar construções do começo ao fim, esse é um conceito estranho por aqui. Inclusive tem que colocar a guarnição lá agora, que eu acho que já terminou, né? Só colocar isso aqui primeiro. Cara de Tomen, que está mais exposta. Isso aqui que reduz o custo da construção. Monte Gumbad, toma aí sua guarnição. O ouro, level 3, é claro. Esse aqui também. Vamos descendo aqui. Ah, já vou tirar todos os acordos aqui, né, velho? Não tem por que manter acordo. Agora eu tô confiante que a gente consegue bater nele. Vamos pra cima, antes que ele recrute todas as unidades de novo. Vou guardar esse crescimento aqui pra gastar na bigorna do Val. Pra já pegar aquele negócio que reduz a manutenção em 10%. Limitless Power.
Vem pra cá. Mais elfas bruxas. Falta um turno pra construir as bruxas da aniquilação. Pega mais duas dessa. Acho que vou ficar com esses cristais negros mesmo. Só vou trocar depois essa galera aqui. Se bem que vocês são de infantaria, né? Seria bem interessante. Tá, melhor essa construção das sombras aqui, depois eu coloco elas. Melhor isso daqui, aumentar ainda mais nossa renda. Ponto do mercador de escravos, na verdade, calma aí. Cancela, cancela isso aqui. Negócio importante aqui. Pra caso venha algum maldito exército do caos de novo, né? Estarmos preparados. Tá, mas a gente chega ali em um turno. O que ele tem aqui? Skaven escravos. É, ele já deveria atacar nesse turno, na verdade, porque ele já tinha o canhão de relâmpago dimensional. Não entendi porque que ele não quis. Mas tudo bem, Quick. Vou chegar pertinho de você pra te dar um abraço por trás, gostoso. Ele vai correr. Aí provavelmente o Quick vai querer pular pro outro lado aqui para atacar uma cesta de granito. Inclusive, espera aí, cancela tudo que eu mandei construir aqui agora. Não tudo, né? Mas calma aí. Eu preciso melhorar aquela província ali, velho. Kraditomen, cancela isso, isso. E esse daqui. Aí aqui embaixo a gente coloca guarnição. E uma estrada. Tá, me libere. Isso será bom para nós dois. A Malus falou, sai da minha cabeça. Tá, acho que dá para tirar esse aqui e colocar uma construção de cavalaria para ter guarnição. Ou uma das outras que vai ter level 4 aqui. Não tem nenhuma, mas enfim. Uma dessas aqui. Arpia de guarnição, caldeira de sangue frio. Né. Uma feiticeira de guarnição. É até interessante. Das trevas, ela começa com aquela habilidade do gelo. Enfim, não sei. Vamos aguardar, ver o que, que o nosso queridíssimo Quick irá fazer. O que, que ele está planejando, garotinho. Aparentemente o Malekith está com sangue nos olhos para ir pro Vortex agora. É chegada a hora dele reclamar a sua coroa do Rei Fênix. Seria uma pena se eu pegasse a coroa antes dele. O Quick decidiu se esconder na cidade aqui de baixo. Então ele está com uma cidade para minha esquerda, que eu pilei. Ele está com a cidade para baixo, que eu também pilei. Será que essas ruínas da direita ele também está com elas? Manada Sobragor foi destruída. Muito obrigado. Seja lá quem tenha feito isso, muito obrigado. Os exilados de Nerrek foram liberados. Graças aos amiguinhos do flagelo de Aquitânia ali. Tá, coloca isso aqui de cavalaria. Eu poderia vir aqui atacar agora o Quick, né? Aí, calma lá. Caladriel, desce aqui, minha filha. Vem até aqui, ó. Monte Moira Gris, que a gente precisa colonizar ali. Monte de lança prateada também, vou melhorar aí, que eu preciso da guarnição. Pra caso venha algum exército de sacanagem. Critters, submit.
Tá, uma coisa que eu já posso fazer aqui é pegar essa cidade aqui. E aí eu fecho as 10 províncias e posso tomar o frasco tranquilamente. Essa aqui eu tenho que esperar 4 turnos pra fazer isso, então calma lá. Vamos fazer aqui uma emboscada neles. Não posso fazer emboscada, por quê? Estou sendo visto. Da onde que eu estou sendo visto? Bom, então deixa, né? Vamos só passar reto aqui. O cara tá com 14 unidades ainda. Vai ser uma batalha difícil pra caramba isso aqui. Mas não vai ser impossível, não. Aqui. Dá pra matar eles também. Tchau. Dá meus escravos. Quer dizer, meus amiguinhos que gostam de trabalhar de graça. Aqui pode colocar tudo isso aqui melhorado. Rocha do Pavor, melhor guarnição. Muralha aqui. Coloca um desse aqui para aumentar a renda. Aqui também. Um desse aqui. E lá foi todo o meu dinheiro. Lobrin tá por perto agora, só preciso achar um. Provavelmente vou atacar a Rhine com ele, eu acho. Que é um porto, ou eu vou começar a circundar o Vórtice ali. Tá, Elfin voltou pro exército, finalmente. Mercador de órgãos. Os benefícios do assassinato vão além de simplesmente tirar seus rivais do jogo. É, dependendo do que lançar o Warhammer 3, vou ter que vender um rim mesmo pra comprar ele. Malekith pegará a espada de Kane? Será? Seria ele ousado a este ponto? Só queria ficar um tempinho sem guerra para poder pegar unidades melhores para o meu exército e não ficar só com essas unidades lixos que eu tô. Só isso. Então, o flagelo de Aquitânia agora ele tá preso aqui. Essa província não tem saída que não seja essa aqui, se eu não estou enganado. Provavelmente eu estou. Vamos descobrir agora. Se ele atacar o templo de Adaioth. Ou ele vai me atacar? Essa é a maior prova que a máquina gosta de focar o jogador, né? Lógico que ele vai me atacar. Tá. Vai ser difícil bater isso aqui, gente. Cavaleiros do Grau, caramba aquática aqui. Cavaleiro de Pégaso. Mas acho que a gente consegue. Ok, então vou tentar derrubar os cavaleiros de Pegasus dele com o meu general, que já que ele tá na mantícora, né? E eles são anti-infantaria, não anti-grandes. Agora as cavalarias vai ser meio difícil. Porque eles têm cavaleiros do grau, não é pouca coisa. Então vou tentar fazer aqui uma linha meio defensiva aqui. Que eu acho que eles vão querer vir pra cima da gente, ao invés da gente pra cima deles. Os cristais negros vão ajudar bastante aqui, dando perfurante nessas cavalarias vai machucar bastante eles. Vocês aqui atrás. As harpias também podem ajudar bastante. Junto com vocês. Acho que eu tenho unidade de voador suficiente para a gente conseguir fazer um estrago neles. Vamos ver o que acontece. Arqueiro eu sei que eles não têm. Tá, é uma ameaça fraca os Pegasus para ela. Vocês podem tirar em outro Pégaso. Em modo escaramuça, é claro. Vamos tentar ficar aqui para eles conseguirem fazer a investida colina acima, né? Aí vocês segura aí, velho. Que comece o caos da batalha aérea. Ih, rapaz, esqueci de mexer os cristais negros. Ok, talvez seja muito para as minhas harpias essa batalha ali.
tentar tirar elas dali. Tá, calma aí, estão tentando fechar a gente aqui. Importante a gente não ser pego de surpresa aqui na nossa formação. Tem que estar preparado para qualquer tipo de ataque. Então o Pardek, ele até consegue bater nos cavaleiros de Pegasus, ele vai conseguir ficar segurando eles. Atira aí nas cavalarias dele, tem cavaleiros do reino, cavaleiros do Graald principalmente. Fecha mais aqui a guarnição. Guarnição, tá, se cura aí, Pardek. Tem muito cavaleiro de pegas pra você. Eu ia usar uma conduta das trevas aqui, mas não deu tempo. Pega essa galera aqui e segura eles. Atira lá no fundo. Aqui não compensa usar. Deixa vir aí, toda essa galera. Pra vocês, pode vir aqui. Quero encaixar um conduto das trevas aqui que é difícil. Acabei de ver que eu coloquei vocês no mesmo grupo, isso foi burrice. E por que esse cristal negro veio aqui se eu nem selecionei ele? Tá, vem pra cima aqui, você e essa galera aqui. Assassina também. Você e essa galera aqui, atira nessa galera aqui. Esses estão correndo, né? Cavaleiros do Reino. Esses ainda não estão correndo, então só arruma a formação. Porque eles vão tentar entrar aqui. Inclusive já conseguiram pegar algumas dos meus arqueiros. Conduzir das trevas nele. Vou botar um medinho. O Pardek já conseguiu matar bastante os cavaleiros de pegos deles lá. Ali correu. Tá, vem ajudar aqui vocês. Atira aqui. Atira aqui. Nossa, acho que nem enfrentando a Bretônia eu já enfrentei tanta cavalaria, velho. Tá, vem ajudar as arpias aqui que eu não quero perder elas não. Vocês também, acho que isso é válido. Pega essa galera aqui, pega essa galera aqui. Vou pegar o general deles agora. Agora tá autorizado. Cavaleiros sangrentos aqui, pega eles. Tem frenesi, é bem chatinho de matar. Assassino, vem pra cá. Aqui morreu todo mundo, pega aquele galera ali, cavaleiros do reino. Mira nesse cavaleiro de Pegasus. E acho que acabou agora pra vocês, hein? Tem os cavaleiros sangrentos aqui querendo lutar ainda. Ufa! Tá, vocês aqui. Cadê meus bichos voador? Tenta matar lá aquela galera ali. Pardek tenta alcançar algum desses aqui. Aqui só tem um, então vai atrás de outro grupo. Aqui também, se bem que acho que não vai dar pra alcançar mais nenhum, mas tenta pegar esses aqui. Tenta dar um tiro daí, acho que vocês conseguem matar. Aí, perfeito. Esse aqui também pode atirar um pouco mais.
usar os bichos voadores para dar uma atrapalhada neles, né? Mas até que para perseguir vocês são até bem úteis. Só não vai dar tempo mesmo. Perseguir só a cavalaria é difícil. O que é isso? O que tá fugindo aqui em cima? Nada, né? Até que sobrou bastante do nosso exército ainda. Ou não, pica. Ok, vamos escravizar aqui. Deu até muito certo, mais do que eu tava esperando. Carontcar, rebelião do caos. É, isso aqui vai ser um pouquinho complicado pra mim. Bestas reforçadas. Quem diria que os dedos dos escravos têm tantas utilidades? Munição mais 20% e alcance mais 15% para os cristais negros. Mais rebeliões a caminho, é claro. Isso não vai ter fim nunca. Coloca a força da arma. Vamos terminar de matar agora, né, velho? A gente não vai parar aqui. Destemido, ninguém me pergunta isso aí. Envolveu-se fisicamente nos combates durante as batalhas. Flagelo de Aquitânia destruído. Relíquia de espada. A relíquia de espada foi descoberta em um túmulo antigo, próximo ao pântano de Morkain. Não são muitos que conseguem escapar de um ferimento causado por ela. Tá, agora a gente coloca aqui, Pardec, pra você. Escravista das feras. Os mestres das feras são tão ferozes quanto as criaturas que eles domam. Com chicotes, lanças e arpões, os mestres abatem os inimigos e usam os cadáveres como ração para as feras. Já vou matar essa galera aqui também, sem misericórdia, sem perdão. Tá, por que que é meio a meio e eu não faço a menor ideia, mas tudo bem, eu já luto, calma aí. Eu vou lutar e vou cortar, porque não faz sentido esse meio a meio. Malanar, estamos no seu penúltimo ponto. Coloca aqui. E acho que a gente vai ter pegado. Só falta aqui. O último ponto vai ser força da arma. Tá, já tô com muralha aqui. Dá pra melhorar aqui. Level 3 aqui. Até poderia deixar o Quick em paz um tempinho. Ele tá em guerra com o Kroger, que seria bom pra eles se matarem, né? Só que ele não quer paz agora, nem ferrando, né? Então eu poderia até emboscar ele. Se ele não for emboscado primeiro. Amalie, você pode recrutar agora as Irmãs da Aniquilação. Só demora um pouquinho. Mas pega aqui... Pega três, que não vai dar pra ficar todo esse tempo parado aí, né? Tá, deixa eu bater aqui no Katep e eu já volto pra vocês, gente. Então tá aí o meio a meio do, da resolução automática, né? Vamos devastar. Ninguém falou pra você voltar, exilados. Escudo de Pitolos. Descoberto pela primeira vez por saqueadores de tumbas no extremo sul, escudo de Pitolos confere ao portador grande proteção contra projéteis. Tá, agora o único problema aqui é bater nessa facção aqui, né? Vai ter que bater no turno seguinte, de preferência, antes que eles fiquem fortes. Depois disso não tem como eu ter alguma chance aqui. Vou melhorar isso aqui pra colocar guarnição, né? Garganta tá bem vulnerável ali. Coluna de Rotec, level 4 com certeza. Level 3 aqui, melhorar as sombras aqui, cavalaria. Onde mais? Creditomen, level 3 ou joias, level 3? Joias, level 3. Tá, vai ter rebelião na Fortaleza de Vorag, Caladriel. Já tá quase conseguindo sair dessa atrição Chatonilda aí, vamos poder voltar a andar ao normal, né? Porque é um saco andar aí. E acho que é isso. Vou passar o turno aqui só mais uma vez, né? E a gente já encerra, porque eu sei que o vídeo já tá com mais de uma hora.
que eu tô me empolgando muito nessa campanha. Agora que estamos atropelando todo mundo aí. Só temos o fator ainda da invasão do Archeon, que eu não sei quando ele vai aparecer, né? Então vai atrapalhar muito nossa vida ainda. Quick vai cair na minha emboscada? Em marcha ainda, vai ser delicioso. Seu exército foi visto pelo inimigo antes que você pudesse emboscá-los, mas mesmo assim eu vou emboscar e é isso aí, meu querido. Tchau. Me dê escravos. Odeio quando eu coloco emboscada e coloco isso aí, seu exército foi visto pelo inimigo. É, nada a ver, não saiu a instância, como é que foi frustrado aí, emboscada? Não faz sentido. É óbvio que eles vão colonizar a planície aqui, né? Pra atrapalhar mais ainda a minha vida. Essa província ali que o Quick saiu tem joias. Então provavelmente vamos expandir pra lá também. E é uma região montanhosa, ou seja, um clima adequado pra mim. Lá vem a Rebelião do Caos. Ok, gente, então vou encerrar essa parte por aqui. Fiquem aqui com a visão da Galadriel. Na próxima parte continuamos, só deixa eu ver isso aqui. Lâmina da Ruína. A Lâmina da Ruína não deve ser brandida por qualquer um. O portador dessa espada corre tantos riscos quanto as vítimas dela. O provisor a gente já viu. Então, se você gostou desse vídeo, deixe o like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal caso você ainda não esteja inscrito. Vejo vocês na próxima parte da campanha do Malus Lâmina Escura. Até a próxima e falou!